Dessa vez, Saruê Teclas trazendo por cá ritmos de 2 e 4 variações sem samples para teclados Yamaha, beleza? Esse vídeo tem duas pastas. Tem uma pasta com ritmos do vídeo e outra pasta com diversos ritmos desde lá do início do canal, beleza? Se você não é inscrito, se inscreva no canal, deixe seu like para dar aquela fortalecida e ative o sininho das notificações. Galera, e peço por favor que vocês deixem um like para fazer valer nosso trabalho, beleza? Papai do céu abençoe nós, vamos lá ver como ficou os ritmos.